né? Ele completa 70 anos, tendo sido a fundação em 1953 pelo senhor Comer, que está na imagem aqui do nosso painel. E foram muitas inovações, novidades. Depois de 70 anos, aquela viagem que começou na França, hoje está espalhada pelo mundo. Nós temos presença em 21 países, somos 90 unidades industriais.